guys, welcome back to my shining. How are you all doing today? I hope you all are fine. My name is Lady Flash. I want to use this medium to appreciate my old subscriber. And if you are new, you are welcome. Don't forget to subscribe and turn on the bell so that each time I upload a video, you will be notified. Thank you, guys. And if you have never joined this family, please, what are you waiting for? Join your girl. Let's do this together, guys. Let's enjoy this together. What are you still waiting for? Join this wonderful family, this lovely family, guys. Okay, thank you all. Okay, guys, I don't come with another video, guys. This is so touch, okay? Seeing this girl crying like a baby is so painful, you know? But now waiting she wants, now she go back. You understand? He go buy something where he no go fit carry. My God, oh. Hey, you don't see where we dey talk and say this bonbon where then they shake everywhere. They go they shake her everywhere. All social media, then go they shake her. I don't see the one where he don't they bring pause comments, but I never see the one way. He just get, you can't really show up to us, say, he just get sore like this. All the bone, bone, all na so. It be next small, may you they see the bone. My God, I never see this kind of thing before. He get no shame again. He no shame again. I know they understand the language where she they speak, but I believe, say, he they try to tell people that may they know they do this thing. Say this thing get effect. But before you do this thing, you know if you say doctor no tell you, say this thing get effect. They must tell you. Ordinary operation, a little operation you want to do in hospital. For Euro, say in Africa, I don't know. For Euro, they must tell you. Ordinary small operation, they must say they want to eject you before they will do that operation. They must let you know so. They must let you know, say, maybe this thing. You, whether you go survive, you don't survive. They don't know because they don't be God. They are just daughter. They are just human being like you. You understand? They don't know. Anything can happen along the line. That is why they always bring a document for you. You know? Some document for you to sign. To sign. In case anything happen, you give them go ahead. Can't blame anything. Anything can happen, but maybe waiting and see nothing. But maybe along the line, something came. You understand? So, let's say you want to go do something like this. You understand? So, effect day, and then they let you not know. You know, if you talk, you know, they know. So, now, see, they do one. So, may I leave you, man, more than watch this video, my people. Tell me what you think about this video. Leave your comment down below, and I come your way next time. God bless you. Não te me juro, Senhor, vou. Deus tocava o coração de alguém pra me ajudar. Senhor, pra poder me ajudar, uma aqui, amiga, na situação. Eu não tô pedindo bem material, eu só tô pedindo só ajuda. Eu quero viver, me ajuda a viver. E também, gente, eu tô precisando de insumos pra curativo, que aqui na clínica da família está faltando. Eu tô precisando de gás, estava graco, óleo mineral e o que, amiga? Óleo de girassol. Óleo de girassol, né? Óleo de girassol e pomada da sulfagiazina. Quem puder me ajudar, eu vou deixar o meu número, eu agradeço, tá? Fico na paz, hein? Em nome de Jesus, obrigada. Visão, não te me juro, eu sei o bom. Deus tocava o coração de alguém pra me ajudar. Senhor, pra poder me ajudar, uma aqui, amiga, na situação. Eu não tô pedindo bem material, eu só tô pedindo só ajuda, eu quero viver, me ajuda a viver. E também, gente, eu tô precisando de insumos pra curativo, que aqui na clínica da família está faltando. Eu tô precisando de gás, estava graco, óleo mineral e o que, amiga? Óleo de girassol. Óleo de girassol, né? Óleo de girassol e pomada da sulfagiazina. Quem puder me ajudar, eu vou deixar o meu número, eu agradeço, tá? Fico na paz, hein? Em nome de Jesus, obrigada. Visão, não te me juro, eu sei o bom. Deus tocava o coração de alguém pra me ajudar. Senhor, pra poder me ajudar, uma aqui, amiga, na situação.
Eu não tô pedindo meio material, eu só tô pedindo só ajuda, eu quero viver, me ajuda a viver. E também, gente, eu tô precisando de insumos pra curativo, que aqui na clínica da família está faltando. Eu tô precisando de gás, espalagrapo, óleo mineral e o que, amiga? Óleo de girassol. Óleo de girassol, né? Óleo de girassol e pomada da sulfagiazina. Quem puder me ajudar, eu vou deixar o meu número, eu agradeço, tá? Fico na paz aí, em nome de Jesus, obrigada. Visão, eu te juro, eu não sei o pão, Deus tocar no coração de alguém pra me ajudar. Senhor, pra poder me ajudar, vamos aqui, amiga, na situação. Eu não tô pedindo meio material, eu só tô pedindo só ajuda, eu quero viver, me ajuda a viver. E também, gente, eu tô precisando de insumos pra curativo, que aqui na clínica da família está faltando. Eu tô precisando de gás, espalagrapo, óleo mineral e o que, amiga? Óleo de girassol. Óleo de girassol, né? Óleo de girassol e pomada da sulfagiazina. Quem puder me ajudar, eu vou deixar o meu número, eu agradeço, tá? Fico na paz aí, em nome de Jesus, obrigada. Visão, eu te juro, eu não sei o pão, Deus tocar no coração de alguém pra me ajudar. Senhor, pra poder me ajudar, vamos aqui, amiga, na situação. Eu não tô pedindo meio material, eu só tô pedindo só ajuda, eu quero viver, me ajuda a viver. E também, gente, eu tô precisando de insumos pra curativo, que aqui na clínica da família está faltando. Eu tô precisando de gás, espalagrapo, óleo mineral e o que, amiga? Óleo de girassol. Óleo de girassol, né? Óleo de girassol e pomada da sulfagiazina. Quem puder me ajudar, eu vou deixar o meu número, eu agradeço, tá? Fico na paz aí, em nome de Jesus, obrigada. Visão, eu te juro, eu não sei o pão, Deus tocar no coração de alguém pra me ajudar. Senhor, pra poder me ajudar, vamos aqui, amiga, na situação. Eu não tô pedindo meio material, eu só tô pedindo só ajuda, eu quero viver, me ajuda a viver. E também, gente, eu tô precisando de insumos pra curativo, que aqui na clínica da família está faltando. Eu tô precisando de gás, espalagrapo, óleo mineral e o que, amiga? Óleo de girassol. Óleo de girassol, né? Óleo de girassol e pomada da sulfagiazina. Quem puder me ajudar, eu vou deixar o meu número, eu agradeço, tá? Fico na paz aí, em nome de Jesus, obrigada. Visão, eu te juro, eu não sei o pão, Deus tocar no coração de alguém pra me ajudar. Senhor, pra poder me ajudar, vamos aqui, amiga, na situação. Eu não tô pedindo meio material, eu só tô pedindo só ajuda, eu quero viver, me ajuda a viver. E também, gente, eu tô precisando de insumos pra curativo, que aqui na clínica da família está faltando. Eu tô precisando...